Olá, muito boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos e muito bem-vindas nessa tarde de sol, ao menos aqui no sul faz uma tarde boa de sol, ao nosso aulão, aulão Bowtie, a metodologia Bowtie para análise e avaliação de riscos socioambientais. Riscos socioambientais são os riscos ambientais, ocupacionais, e também os riscos sociais, que igualam os riscos ocupacionais. Se você está procurando uma metodologia para utilizar, para avaliar os riscos no seu PGR, seja o PGR ambiental ou o PGR da nova NR1, você está no lugar certo, você está no aulão da metodologia Bowtie com o nosso professor Roberto Rossi, que já já eu chamo ele aqui. Nesse aulão, você vai conhecer melhor a metodologia Bowtie, vai ver uns casos de aplicação e vai poder tirar as dúvidas diretamente com o nosso professor ao vivo. Porque essa tarde vai ser uma tarde de aprendizado, uma tarde de aprendizado aqui no canal Gestor de QSMS. E antes de chamar o nosso professor, eu sempre gosto de ver quem está presente com a gente aqui nesse aulão, hoje num horário diferente, numa tarde, no comecinho da tarde, uma tarde de muito aprendizado sobre essa metodologia, que para quem não conhece ainda o Bowtie, vão ver que é uma metodologia de fácil aplicação, fácil entendimento e muito, muito interessante para engajar os colaboradores na análise de riscos. Vamos ver quem está presente com a gente, então, nesse aulão. Eu estou vendo o Frederico. Frederico Damas. Opa, tá difícil esse sobrenome. Boa tarde, Frederico. O Paulo tá aí, o Paulo que é auditor comprometido. Douglas Reis, de Rio Claro. Comentem aí no chat da onde vocês estão e comentem também qual é a profissão de vocês, se vocês são da área da segurança do trabalho, ambiental, da área social. Lembrando que Bowtie é a metodologia que pode ser utilizada em todas essas áreas. Temos também Viemar Oliveira de Moçambique. Seja muito bem-vindo. Thiago Silva está aí também, sempre presente, Thiago. Midori, que foi aluna do Roberto Rossi. O Rômulo está presente, de Teresina. Ricardo Silva na área. Boa tarde, Ricardo. A Betina. A Betina está aí presente também. A Betina, que foi aluna do Roberto do curso de gestão ESG. Juliana também está presente. O Edmar. Edmar, a aula está no YouTube, né? Não sei por quanto tempo ela vai permanecer no YouTube, mas vai ficar aí algumas horas no YouTube. O Gilberto também está presente. Boa tarde, Gilberto. Walter Santana. Elisângela. Boa tarde, Elisângela. Francisco. A Ana está aí também. O Guilherme, sempre presente. Lucas. Boa tarde, Lucas. Ângelo. Alisson. Adriano. Leonardo. O Basílio também está aí, sempre presente, o Basílio. Bastante gente para esse nosso aulão com ele que é fã dessa metodologia. Ele começou a utilizar essa metodologia, se não me engano, foi no final da década de 80. E depois disso, pela facilidade de engajamento dos trabalhadores e pela facilidade de mostrar, de visualizar os riscos, essa metodologia foi eleita por ele a melhor metodologia para a utilização na avaliação dos riscos socioambientais. E vamos chamar ele então aqui, o nosso professor Roberto Rossi, que vai nos dar uma aula sobre a metodologia Bowtie. Senhor Roberto Rossi, seja muito bem-vindo ao nosso aulão, agora num horário diferente, né? À tarde, aulão à tarde, para a gente conversar sobre metodologia Bowtie, que para muita gente ainda é uma metodologia desconhecida, né? E tá me ouvindo bem? Estou ouvindo bem, vendo bem, professor. É que hoje eu estou inaugurando o microfone que você me recomendou, entendeu? Então, espero que dê tudo certo, a minha análise de risco esteja em dia. Qualquer coisa, vamos para o plano B, né? Todo profissional de prevenção de segurança e meio ambiente tem que ter o plano B, C, D e depois acender uma vela para que tudo dê corretamente, né? Então, perfeito.
A nossa resenha de quinta-noite passou por um aulão de quarta-feira, à tarde, né? Mas está tranquilo, sem problema nenhum. Mas o mais importante de tudo é que nós estamos aqui juntos, mais uma vez. E o curso que está se iniciando semana que vem, de 10 horas, fica difícil aqui nesse curto período de tempo. Mas nós vamos tentar dar uma pincelada do que vai ser esse curso de 10 horas. Eu não sei se já tem ex-alunos aí do curso de Boltai, se tem algum presente ou não, ou de gestão de riscos de impactos. Sabe que é um assunto longo, mas é um assunto principalmente apaixonante. E a metodologia Boltai realmente é uma metodologia que eu utilizei até para a minha tese de doutorado e o pós-doutorado em gestão de riscos de impactos socioambientais, para analisar ao que realmente aconteceu. Porque, gente, a metodologia Boltai que nós vamos ver daqui a pouco, ela serve para análise de risco e para investigação de acidentes também. Ela serve para qualquer tipo de riscos que possam ser identificados, tá certo? E de acidentes, risco financeiro, riscos de planos de contingência, risco de saúde ocupacional, segurança do trabalho e ambiental, ou seja, os impactos socioambientais. E vocês vão entender. E por que que ela se... por exemplo, para mim, por que que realmente passou a ser minha favorita, minha queridinha? Porque eu, Roberto, tenho problema de visão abstrata. Eu preciso ver as coisas. Eu sou um cara muito visual. Se eu for ler um manual, se eu for ler até um procedimento de segurança, um PGRS, um Programa de Gerenciamento de Resíduos Sólidos, eu preciso ver fluxogramas, eu preciso ver fotos, eu preciso ver diagramas. Eu não consigo ler assim e entender. Eu, Roberto. E no passar desses quase 40 anos já 40 anos trabalhando nessa área, né? Eu vi que para engajar melhor o colaborador, sem dúvida nenhuma, e até baseado nos conceitos, na filosofia da andragogia, de ensinar pessoas adultas, né, mais velhas, ele fixa e dá uma melhoria do entendimento da representação gráfica. Então, depois desse todo esse meu discurso, eu tento justificar para as pessoas por que eu gosto tanto do Boltai. E hoje, nas 10 horas de curso que nós vamos dar, vou tentar sintetizar ao máximo, em poucos slides, para vocês entenderem a importância dele e por que é a metodologia favorita da indústria do óleo e gás, da mineração e da aviação também. Eu quero mostrar isso para vocês, a simplicidade. Ao mesmo tempo, vamos falar um pouquinho de riscos, ao mesmo tempo, vamos falar um pouquinho da ISO 31000. Hoje eu não vou falar da BSA 8800, que são as mães, né? Esqueci o nome da norma lá, australiana, que são as mães da gestão de risco. Mas eu vou dar uma mencionada. De novo, peço desculpas a vocês. Mas 10 horas de aula, que começa a semana que vem, botar aqui em pouco tempo, fica um pouquinho difícil. Mas vocês vão ter uma noção do que eu pretendo falar adiante. Professora, antes de a gente começar, a gente já fez alguns webinários, já tocou diversas vezes nesse assunto, na metodologia Boltai, e ela ainda, sempre quando comentas ela, tem muito comentário no chat de gente que nunca tinha visto, nunca tinha entrado em contato com a metodologia, né? Por que será que, ao menos aqui no Brasil, parece que é um pouco desconhecida a metodologia Boltai? Como é que é isso lá fora? Por que tu acha que a metodologia Boltai é desconhecida? E, além disso, eu queria que vocês comentassem no chat ali quem já conhece a metodologia, já utiliza, ou quem desconhece ali, só para a gente saber mais ou menos o nível do pessoal sobre a metodologia Boltai. Olha, eu não saberia dizer. Uma coisa que eu já estou atestando faz tempo e cada vez mais eu vejo que o profissional, o técnico de segurança, engenheiro de segurança,
ele realmente sai do curso dele sem conhecer a metodologia Bowtie. E eu acho até que isso é uma deficiência, porque se ele for trabalhar hoje na indústria de óleo e gás, na indústria da mineração, na indústria civil e talvez uma outra indústria, essa é a metodologia adotada há anos. Talvez por ser uma metodologia tão simples, visualmente gráfica, agradável de se ver, talvez os professores, por algum momento, não tenham se preocupado com isso. Gente, de acordo com a ISO 31000, existem mais de 40 metodologias de análise de risco. Pode ser que por um gosto, não sei, a pessoa tenha bypassado a Bowtie, mas lá fora, e os que me conhecem aí, sabem que a minha vida profissional foi feita lá fora, é a Bowtie é que é utilizada para quase tudo. Então, eu não saberia justificar por quê, mas sim eu tenho notado que nossos colegas, nossas colegas profissionais, quando têm saído do curso, realmente desconhecem essa metodologia. Eu vejo que, ao menos na área que eu venho, da segurança do trabalho, ainda, na verdade, a gente fala pouco sobre metodologia, né, sobre técnicas de análise e avaliação de risco, mas a Bowtie é uma que é muito pouco tocada, e depois que eu conheci a metodologia, especialmente contigo, que a percepção, a parte visual da metodologia, que é muito fácil de comunicar, né, comunicar os riscos, as barreiras, as ameaças, para o trabalhador, é muito, muito fácil de engajar o trabalhador na análise de risco, a gente precisa disso, né, para a análise de risco ser efetiva, a gente precisa que o trabalhador, ele que está lá no dia a dia, ele que conhece o ambiente de trabalho dele, ele que conhece vários riscos, a gente precisa chamar ele para fazer essa análise junto. Né? E o Bowtie, ele proporciona isso, né? Como tu diz, o Bowtie é uma metodologia idiot-proof, né? Metodologia, a prova... Idiot-proof, a prova de idiotas. Até o macaco entende. A prova de idiotas. Eu acho que esse é um dos grandes pontos do Bowtie, porque como muitas vezes o nível de formação, de escolaridade do trabalhador é baixo, apresentar uma coisa complexa para ele vai ser difícil para engajar ele na análise de risco. E com a metodologia Bowtie, com a parte visual, o diagrama visual da metodologia, eu acho que fica tudo mais fácil, especialmente para avaliar os riscos. Tem bastante gente da ambiental, né, mas riscos ocupacionais que eu não achava que a Bowtie seria muito adequada, eu percebi que talvez seja uma das melhores metodologias para chamar o trabalhador para fazer esse processo junto, conduzir esse processo de gerenciamento de risco junto com o trabalhador. Uma coisa que eu atesto é deve estar cheio de colegas e colegas aí nos assistindo agora, eu não tenho ideia de quanto eu não consigo ver de onde estou. A maior dificuldade de nós profissionais é engajar os colaboradores e engajar a gestão, a alta gestão, a diretoria. E neste ponto eu atesto que a visualização gráfica do Bowtie e essa metodologia, isso eu escrevo embaixo, é a de melhor engajamento que eu consigo na minha experiência com esse pessoal de cima e pessoal em sua volta e de baixo, até para sua própria equipe de segurança, sem dúvida nenhuma. Teve o curso de Bowtie que nós terminamos, a nossa última classe, se eu não me engano, não sei se ela está aí hoje, a nossa colega da Clabin, ela levou o Bowtie para o PGRS, ela aplicou a metodologia Bowtie no plano de gestão de resíduos sólidos da empresa. Eu achei interessantíssimo e é válido. Ela mostrou, olha, Roberto, com isso aqui eu estou conseguindo conscientizar, engajar. O maior desafio nosso, profissionais aqui, vocês que estão nos assistindo, é engajamento. Porque por mais que você tenha conhecimento, seja um excelente profissional, você seja um bambambam, sabe?
se você não tiver conquistado corações e mentes, ou seja, em outras palavras, engajamento dos colaboradores da alta direção, não vai adiantar muita coisa. Você vai ficar dando muito ponta de faca. Então, neste quesito, o Boltai, na minha opinião, é o melhor. Claro, existem mais de 40 metodologias de análise de risco, sem dúvida nenhuma. Tá? E cada uma melhor ou que a outra, ou para aquela situação, para aquele segmento operacional. Mas nenhuma se compara à questão do Boltai. Tem bastante gente que dizendo que não conhecia ainda. O Lucas... Então, nós vamos conhecer hoje. Vamos conhecer hoje. A Lilian também não conhece. O Paulo não conhecia também. A Adriana, Adriana Collins, passou a conhecer o Boltai através da gente aqui e já tem iniciado a aplicação dela, principalmente para materializar algumas questões nas reuniões da CIPA. Simples e prática, diz ela. Obrigado. Ela foi aluna, Adriana? Minha, não. Adriana, ela foi aluna, eu não me lembro de quem. Eu acho que não me lembro, não me lembro. O José Alfredo, o Vini, que está sempre presente aqui. Parceiro, esse foi, parceiro. Ele também comenta que, sobre os cursos que deveriam se atualizar para a nova realidade e que isso também não é botar e não é avaliado nos cursos, né? Não. Felizmente, não é uma matéria. O Viemar, ele está em Moçambique, professor. Ele diz grande que... Que parte de Moçambique que você está, rapaz? Conheço o Tete, Nacala, Maputo. Que parte que ele está? Ele usa o Boltai para apreciação dos riscos e essa metodologia tem contribuído muito na investigação dos eventos aqui na África. Ah, então ele deve ser de óleo e gás, então. Será que ele está na região lá? Esqueci o nome da região lá, onde está o maior reservatório de gás do mundo, nas costas ali de Moçambique. Esqueci o nome da empresa lá, que eu quase fui trabalhar lá. Um abraço, cara. Saudações para Moçambique, adoro a sua terra, viu, bicho? Gosto muito de Moçambique. E diz o Ricardo Silva que é a melhor ferramenta para qualquer segmento, nível intelectual, social e clareza na definição das ações necessárias. Tem outro fã da Boltai aqui, ó. Eu acho, Ricardo, obrigado. Eu concordo, é exato, eu também acho isso. Então, professora, pessoal, essa aula vai ser interativa com vocês, então vocês já podem... diz o Viemar que da mineração de carvão. Ah, está em Tete, deve estar em Tete, então. Em Tete. Um calor em Tete, pelo amor de Deus, conheço bem Tete, calor danado lá. Um abraço, Viemar, bom saber aí, um abraço, saudações a Moçambique. A Midori também disse que não conhecia, que foi tua aluna, né, de SG. Ah, Midori foi de SG, isso. Que bom, Midori está aí, legal. Pessoal, então esse aluno vai ser interativo, o professor preparou uma apresentação sobre Boltai para vocês, e depois a gente vai ficar aqui tirando dúvidas para vocês, ele vai falar um pouquinho melhor sobre o curso, que começa na semana que vem também, para quem quiser dar o segundo passo e aprender na prática, aplicar o Boltai, depois a gente vai falar sobre o curso. Então vocês já podem ir colocando as perguntas no chat ali, que depois da apresentação eu passo para o nosso professor, a gente faz isso, um aulão interativo, que é essa característica do canal, é isso que a gente gosta aqui, de interação de vocês. Então, a gente quer ver bastante pergunta aí no chat, bastante participação. Mais simples possível, né? É a minha filosofia. Se pode complicar, vai complicar em outro quintal, porque no meu quintal não vai complicar, não. Nada de mimimi, nada de frufrufru, não. Né? E, de novo, gente, é um curso de 10 horas, tá? Então, eu estou bem suntuoso. É uma síntese do que eu vou apresentar. Para vocês terem uma ideia, quem não conheceu o Boltai vai conhecer agora, então. Vamos lá, professor, você me permite para compartilhar a tela? Vamos lá. É contigo, professor, a hora que tu quiser. E o pessoal já pode ir anotando as perguntas ali no chat ao longo da apresentação, que eu vou tentando pescar as perguntas ali para passar para ti depois da apresentação. Tá certo. Tela cheia, professor? Tela cheia, professor. Temos 70 pessoas aqui te esperando. Nossa, que honra. Privilegiado. Meu Deus do céu. Espero não falar nenhuma besteira hoje. Gente, Boltai.
gravata Bowl de Bola. Perfeito? É o apelido, é o nickname da gravata borboleta. Por que gravata borboleta? Porque a diagramação, tá certo? Ela é baseada no quê? Ela foi inventada, foi por colegas de segurança do trabalho da Austrália, tá? Para visualizar melhor e acabou coincidindo no formato de gravata borboleta. E a ideia é mostrar as causas e as consequências de um evento. Nada mais, nada menos do que isso aí. Vocês estão vendo a similaridade com a gravata borboleta? Hein? Aonde nós enxergamos o quê? As ameaças que causam, o evento aqui no meio, relacionado ao perigo, e as barreiras. Claro que isso aqui está bem simples, tá, gente? É só para comparar com a gravatinha borboleta ali do outro slide. Ok? As barreiras de mitigação ou de controle, as consequências e o fator de escalonamento vai ficar para aula, não vai ficar hoje, não. Isso é um detalhezinho que é a metodologia que a diagramação oferece. Perfeito? Então, olha só. Uma gravata borboleta, tá certo? E na hora que os nossos colegas, em 1979, vieram para demonstrar à diretoria e aos colaboradores da mineração na Austrália, vieram com este formato. Por isso ela é conhecida como Bowtie e esse nome pegou. Agora, tudo isso foi baseado no quê? Como é que começou essa conversa dos nossos colegas na década de 70? Por que que os acidentes acontecem? E eles viram o que eu vi, que provavelmente vocês já viram, que é o quê, gente? É o problema das pessoas não saberem identificar ou distinguir o que é o perigo e o risco. Ao mesmo tempo, foi se notando que a percepção de risco é o gatilho inicial de todos os acidentes que nós conhecemos e às vezes passamos. A falta de percepção de risco, a falta de visualizar o risco é o início de tudo. Acredito que vocês vão concordar com a minha pessoa. Se é o gatilho inicial, é o trigger gatel, como o americano fala, é a falta de percepção de risco. Os nossos colegas de prevenção, pensando neste raciocínio, falam: como é que nós podemos ajudar tanto a alta direção e aos colaboradores a melhorar essa percepção de risco, a enxergar quando escrevemos um procedimento operacional, um procedimento de segurança, e a turma não consegue comprar a ideia. A gente não consegue conquistar esse engajamento deles. E eles foram para cima da diagramação do Bowtie. Agora, uma coisa que é muito importante é o seguinte: a valoração que você carrega de casa dos seus conhecimentos. Que a vida lhe ensina. É uma bagagem que você traz de educacional, traz de valores familiares e etc., e que eles vão influenciar nessa percepção de risco. E para você ajudar nesta turma, que já traz uma bagagem do que é perigo ou não, o que é risco ou não, você tem que trabalhar nos seus valores. E seus valores, a melhor maneira de trabalhar é o quê? Demonstrando e discutindo na montagem da metodologia. Que é isso, é legal. Essa pergunta é fundamental. A existência do risco pode ser aceitável? Se eu for fazer perguntas para vocês agora, alguns vão dizer: ah, depende do risco, Roberto. E eu vou concordar. Tem outros que vão dizer: risco nenhum é aceitável. Também vou concordar. Agora, como é que você leva isso para o colaborador? Como é que você vai pedir mais investimento, mais dinheiro para alta direção, quando você visualiza o problema que você consegue enxergar baseado nos seus valores e na sua experiência, e eles não? Aí entra a metodologia Bowtie que os nossos colegas trabalharam, tá certo?
já falei aqui no início do nosso bate-papo, que existem hoje mais de 40 metodologias de análise de risco. A ISO 31000 mesmo, ela menciona todas elas, praticamente. E a Boltai, como ferramenta que eu escolhi para trabalhar, inclusive, não só em análise de risco, mas em investigação de causas dos acidentes, tá certo? Ela serve para os dois. E eu a utilizo também para quê? Na elaboração dos meus planos de emergência e o plano de ação para adequação. E vamos lembrar, hein? Não se esqueça, o PGR da NR01 do GRO pede um plano de ação. Vocês vão ver como ele é muito útil também na questão de saúde ocupacional. Eles estão todos conectados, eles estão todos linkados. E na nossa aula, não hoje, que realmente o tempo de vocês é precioso e o preço e o tempo disponível é curto, vamos trabalhar cada ponto inicialmente. Perfeito? Olha o Boltai aí, gente. Olha o Boltai baseado aonde? No COVID. E o mais interessante, eu fiz isso para uma mineradora lá no Chile. Olha aqui, gente, me acompanhe. Aqui está o COVID, ou seja, o evento. Perfeito? Aqui estão as ameaças, o que, que causa o COVID. Vamos aqui. Inalar o vírus, tá certo? Alguém tossiu perto de você, você tocou, tá? Em você. Aqui, inalar o vírus, respirar o vírus, alguém espirrou perto de você. Aqui, outra maneira de pegar o COVID, você tocou numa área contaminada. Então, essas barreiras aqui são as barreiras o quê? As barreiras que evitam você pegar o COVID, perfeito? Então, vocês veem que, por exemplo, inalação do vírus, tá? Evitar andar no transporte público, porque é um ambiente fechado. Usar máscaras. Usar o quê? Protetores aqui também para aqueles protetores de face, tá certo? Manter a distanciamento social. Se essas barreiras falharem, no caso da inalação, de você respirar o vírus por contaminação do ar, você pega o COVID. O que, que é o COVID? É o evento principal aqui, tá certo? Aqui são as barreiras para você mitigar, amenizar, você já pega o COVID. Essas barreiras falhando, tá certo, gente? A consequência pode ser uma fatalidade. Vocês entenderam por que, que é um bow tie, uma gravata borboleta? Vocês entenderam como é que visualmente é mais fácil do que você escrever um procedimento de 3-4 folhas? Eu estou pegando o COVID porque é o assunto do momento, infelizmente, e ele está bem caracterizado por duas fontes de ameaças, que é uma aqui, a inalação, você respirando e ou em contato com a superfície contaminada. E aqui são as barreiras para evitar que você acabe contaminado. Uma vez contaminado, infelizmente, as barreiras, tá certo? Para você minimizar esta infecção e as consequências se essas barreiras falharem. Estão seguindo? Entenderam como é que funciona, basicamente? Tá certo? O Boltai, ele é baseado em causas e consequências. Foi assim que nossos colegas na Austrália desenvolveram essa metodologia. Causas, em azul, as ameaças, e as consequências, em vermelho aqui, que é uma vez contraído, uma vez acidentado, uma lesão na mão, uma lesão na perna, ou uma fatalidade, as consequências. Tá certo? Já falei para vocês, repetindo, surgiu em 1979. Na realidade, foi bem antes. Mas essa metodologia foi apresentada num congresso de segurança do trabalho em mineração. Não sei se tem colegas da mineração presente aí, ou da óleo e gás, sabe que é uma área de grande risco e, infelizmente, convivemos com vários acidentes e, muitas vezes, fatalidades. Tá certo? Você vê que
a base do Muay Thai é a criação dessas barreiras. Você identificando essas barreiras, criando, você melhora a visualização, sua ação aonde atacar durante sua gestão e estratégia de segurança. O bacana do Muay Thai é você trabalhar em cima de barreiras, camadas de proteção. Você visualiza o evento aqui no centro, a vaca foi para o brejo, está aqui, perfeito? Quais são as barreiras que eu preciso criar, tá, para evitar que aconteça tal fato? Não consegui acontecer, o fato aconteceu. Planos de emergência, planos mil, o que, que você pode fazer para amenizar este evento? E ele, uma vez falhando ou não funcionando, qual é a consequência? E a partir da consequência, se lembra o slide anterior? Elaboramos um plano de gestão de crise e continuidade do negócio. Vocês veem que está tudo bem amarradinho na sequência. Essa metodologia, ela ficou famosa no mundo a partir do acidente da Piper Alpha, que ontem, se vocês não sabem, perdão, anteontem, a terça-feira, completou 33 anos deste acidente no Mar do Norte, em Aberdeen, perto de Aberdeen, na Escócia, onde morreram, e até hoje temos corpos que estão desaparecidos. Foi uma tragédia para a indústria do óleo e gás. E, pela primeira vez, a empresa utilizou o Muay Thai para fazer a investigação do acidente da Piper Alpha. Aos que forem fazer o curso comigo, vamos estudar este acidente ponto a ponto e na montagem da metodologia do Muay Thai em cima dele na investigação do acidente. Mas hoje aqui é uma questão só de conhecimento da origem e por que, que ele ficou tão popular. A partir deste momento, foi quando eu até por coincidência trabalhava em outra plataforma alguns quilômetros de distância da Piper Alpha, tá? E eu não participei dele, eu vi de longe só a confusão, tá certo? Que eu estava pelo menos aos bons, talvez, quilômetros, 8, 10 quilômetros de distância, tá ok? Eu comecei a tomar conhecimento dessa metodologia, que até então não conhecia, e apliquei na minha tese de doutorado e pós-doutorado, que eu estudei sobre vários acidentes. Quem já conhece um pouquinho da minha história sabe que eu estudei 1.892 acidentes para elencar os pontos comuns e a correlação dele. E eu utilizei o Muay Thai para mostrar para mim, para minha tese, o que é realmente acontece a sequência de eventos e os pontos em comuns. Então, a Piper Alpha, ela realmente veio trazer para todo mundo da segurança do trabalho, em 1989, tá ok? Em 1990, quando foi divulgado o resultado da investigação, foi demonstrado através do Muay Thai. Vocês agora já foram apresentados como é que ele é visualmente, graficamente, visualmente apresentado. Olha ele aqui, bem simples, gente. Olha ele bem simples, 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 simples. O que, que nós estamos vendo aqui? Nós estamos vendo a causa do acidente, as barreiras que evitam o acidente, uma vez o evento acontecido, as barreiras que diminuem, mitigam, aliviam o evento e as consequências se tudo falhar. Em cima disso, dessas consequências, você escreve um plano de gestão e gerenciamento de crises. Porque um acidente é uma crise, sim. Se alguém não concordar, me perdoe, podemos até debater no futuro. Mas, para mim, qualquer acidente é uma crise dentro da organização.
Olha aqui, ele mais aberto e mais detalhado, baseado já num acidente em que eu já passei por ele, que houve explosão na área de armazenamento de tintas, tá ok? E nós, para investigarmos esse acidente, comutamos esta visualização gráfica do Boltime. Vocês estão enxergando, porque realmente parece uma gravata borboleta? Vocês estão enxergando visualmente como é que para o colaborador, até para a alta direção, é visualmente agradável enxergar isso? Vocês se bem lembram do Covid que eu fiz lá para a empresa no Chile? Você vê como é que é fácil? A montagem disso realmente necessita o quê? Que as pessoas participem dando ideias na montagem das barreiras, dando ideias e soluções na mitigação do evento uma vez ele acontecido. Olha que beleza voltar, gente. Eu sou suspeito para falar, perfeito? A gestão de risco, gente, ela tem que ser um propósito dentro de qualquer organização. E ela precisa adotar a filosofia da mentalidade de risco, o apetite de risco. Sim, e essa pergunta que eu faço sempre por onde eu vou, ou dando palestras, ou realizando trabalhos da minha consultoria. Todos os seus riscos estão mapeados? Estão bem mapeados? Essa é uma pergunta. E como é que você mapeia? Como é que você comunica este risco a todos? Através de 20 páginas escritas, através de cartaz ou de uma diagramação tipo Boltai. Pensem nisso, gente, hein? Acidente real. Trabalhamos o Boltai na investigação dele, porque ele foi feito o Boltai para evitar que o caminhão entrasse numa área de terreno não muito estável. E o Boltai, ele serve realmente, perdão, para provocar por que que ninguém prestou atenção na diagramação, dizendo que uma das barreiras para que o caminhão não entrasse nessa área fosse sinalizada. Vocês estão ouvindo alguma sinalização aí? O Boltai identifica rapidinho que a falha foi em uma das barreiras de prevenção deste acidente. A falta de sinalização e a falta de treinamento e conhecimento do motorista também e da equipe que estava à sua volta, que não se preocupou na questão da visualização das placas e o que quer que seja como barreira para evitar este acidente. Vamos pegar Beirute? Olha o buraco que ficou no chão em Beirute aí, gente. 2 anos passados. Vocês sabiam que de Beirute até hoje já aconteceram 5 acidentes com o mesmo produto do porto de Beirute, nitrato de amônio? Vocês sabiam que até aconteceu o acidente de Beirute com nitrato de amônio? 47 acidentes desde 1900 e pouquinho. Até Beirute com nitrato de amônio aconteceram em várias indústrias no mundo? Pois é. De novo, o que aconteceu aqui? Como é que ninguém previu isso aí? Como é que ninguém visualizou isso aí? Como é que não tinham barreiras de mitigação? E também como é que não tinham, sabe o que, gente? Barreiras para mitigar este impacto na região? O Boltai cai como uma luva aqui. Olha esse acidente aqui. O cara foi soldar perto de um tanque de combustível. E este tanque estava vazando. Tinha um procedimento de 10 folhas dizendo que não poderia. Tinha um procedimento, tinha um treinamento. O colaborador não conseguia visualizar. Incrível isso. Derrames de petróleo, não é a mesma coisa. Acontecem o tempo todo. É uma válvula errada, é uma válvula com defeito,
o Boltai realmente ele identifica isso e visualiza para os operadores. Essas perguntas todas, gente, tem que estar dentro da metodologia que vocês quiserem usar, entre as 40 e pouco que existem no mercado, mas todas elas têm um ponto em comum. Por que que aconteceram e por que que ninguém previu? Onde é que está a falha? O que que vocês acham? Na percepção de risco? No treinamento? No procedimento, na falta de visualização do que poderia acontecer, aí é que entra o Boltai. Ele demonstra e ele explica direitinho, em discussão de grupo, esses possíveis acidentes. Porque você pode escrever, provavelmente deveriam ter procedimentos escritos, aqui no caso tinha procedimento escrito. Mas a pessoa não conseguiu visualizar, não conseguiu absorver. E o Boltai realmente foi criado para ajudar a turma a visualizar. Mas, gente, esta frase aqui que surgiu agora é importantíssima. O mercado de trabalho procura cada vez mais profissional de gestão de risco. Vamos pegar a Vale? A Vale hoje está contratando um caminhão de profissionais, é verdade, um caminhão, um ônibus de profissionais de gestão de risco. Para cada barragem que ela tem, que são várias, ela está contratando profissionais que têm visualização na questão da identificação de risco e, repara, uma vez localizado, identificado esse risco, elaborar a análise e preparar para simulados, para o plano de emergência. Hoje o mercado está muito escasso do profissional de gestão de riscos. Principalmente as empresas com alto grau de risco estão procurando esse profissional. Infelizmente, depois de vários acidentes. Gente, o que que acontece? Qual o processo do acidente? Antes de mais nada, fator humano e o meio ambiente em que ele está inserido. Errar é humano. Erros vão sempre acontecer, não tem como. Ele falha na identificação do perigo, ou menospreza, ou não entende o treinamento, ou não entende a avaliação de risco. Tá certo? Por uma série de motivos que a análise de investigação do acidente mostra nas causas raízes, lembrando, não existe uma causa raiz, são várias causas raízes, tá certo? O acidente ocorre, ou seja, essas são as causas, ou seja, no Boltai são as ameaças, perfeito? E quais são as barreiras que você vai criar para não deixar acontecer isso? Esse fator gerador tem que ser trabalhado desde o início na identificação para evitar o evento. E o Boltai, ele pega o processo do acidente como causa e evento, o fator gerador e os gatilhos que você identifica e monta com a criação de barreiras para evitar que esse evento venha acontecer. E se acontecer, quais são as medidas para mitigar isso? E uma vez falhando essas medidas, quais são as consequências e o plano de ação para você tocar isso adiante? Identificar o risco, gente, é fundamental. Começa desde o planejamento.
E a ISO 31000, os que forem fazer o curso comigo, vamos estudá-la detalhadamente, o que ela recomenda na harmonização dos riscos. Perfeito? Ela, principalmente, ela pretende dar uma uniformização nas informações em comum de qualquer metodologia de risco, entre elas o Boltai. Ela, sem dúvida nenhuma, ela tenta mostrar que todas essas metodologias têm uma harmonização entre elas perante as suas técnicas. Mas sempre baseado o quê? Na identificação do risco, no contexto onde ele está inserido e como este risco deve ser comunicado a quem se pretende ensinar a precaução, prevenção e a contenção deles. Uma das coisas interessantes da ISO 31000, que ela é ligada a todas as outras, ela tem a mesma sistematização, elas se falam, elas se comunicam. Nós vamos realmente estudar muito a ISO 31000, tá? No nosso curso que vem por aí. Nosso amigo e famoso PDCA está dentro da ISO 31000, identificando, analisando, avaliando, monitoramento e análise crítica, sempre pensando o quê? Com o apetite para o risco, a mentalidade do risco, tá certo? Aqui está simplificando a estrutura de processos da gestão de riscos. Em nosso treinamento, nós vamos ver ponto a ponto como lidar, como tocar isso adiante, tá certo? Acidentes como esse, nós vamos fazer alguns cases em cima, tá? Para montar um bom tie e como, não tão, tão como, perdão, na avaliação de risco, como na investigação do acidente, tá certo? Vamos discutir outras análises de riscos e ver a que se melhor encaixa dependendo do segmento operacional e vendo que todas elas também, no final, podem ser levadas numa diagramação do modelo Boltai. Olha só aqui, encontre os seus riscos antes que eles apareçam, senão será tarde demais. Eu provoco muitas pessoas que fazem treinamento comigo, até que trabalham comigo. Porque como eu passei década na óleo e gás, década na mineração e depois em energia renovável e construção civil pesada, os riscos estavam em todos os lugares. E a minha maior dificuldade como profissional da área era engajar essa turma a encontrar os seus riscos, visualizar os seus riscos e tratar os seus riscos. Tá certo? Um dos maiores desafios, sem dúvida nenhuma, é comunicar todo esse trabalho que você fez no tratamento do risco, para passar a disseminar a cultura de risco, que vocês vão de concordar comigo, que é o início de toda a problemática que nós temos quanto à segurança, tanto do trabalho, quanto à segurança de prevenção, acidentes socioambientais. A comunicação, como é que ela tem que ser feita, como é que ela tem que ser trabalhada, como é que ela atinge o colaborador, bem como a alta direção também, óbvio, tá certo? De novo, o Boltai, ele realmente, ele visualmente, ele é fácil de se entender. E você, quando monta o Boltai, você monta com uma equipe. Você pode chamar os colaboradores também para participar, porque uma vez o colaborador participando na montagem, na criação de barreiras, por exemplo, ele se sente dono daquela avaliação de risco. E ele passa a respeitar mais. E a vantagem do Boltai é que ele permite a presença do trabalhador em participar dessa montagem. E, claro, junto à sua equipe também de segurança. Perfeito? O objetivo do nosso curso, realmente, que começa a semana que vem, é ensinar a vocês a como montar essa metodologia, como passar essa informação adiante através da comunicação, da inclusão do contexto, da inclusão do tratamento desse risco. Perfeito? Gente, cada um desses itens aqui, o Boltai ajuda a trabalhar. Agora, é preciso que desde o princípio
nós trabalhamos na ideia de que sempre existe o risco, sempre existe o perigo e nada é 100% confiável. Quanto mais você visualizar para as pessoas, através de uma boa comunicação, da identificação dos riscos, do que causa o acidente, as consequências do acidente, as barreiras de mitigação, as barreiras de prevenção, menor a chance de acontecer um evento. E esta filosofia que está todinha por trás do Bontai. Acidentes como Minamata, que nós vamos discutir na aula. Perfeito? Acidentes como de Beirute. Aqui, Beirute, de novo. Qual foram as barreiras que falharam aqui nesse caso, por exemplo? Tanto de evitar o acidente, como de mitigação. Nós vamos trabalhar muito em cima de barreira. Como construir essas barreiras? Como pensar nessas barreiras? Perfeito? Barreiras de mitigação são tão importantes quanto as barreiras de prevenção, gente. Não se esqueçam nunca disso, hein? Porque você achar que nunca vai acontecer, você está na profissão errada. Um gestor de risco, um gestor de prevenção, tem sempre que ter na cabeça que alguma hora vai acontecer. Sempre! Os riscos vão ser discutidos, vão ser mentalizados e vão ser tratados durante o nosso treinamento. Perfeito, gente? Perguntas, dúvidas, aberto para a nossa pequena discussão de toda quinta-feira, que normalmente é à tarde, mas hoje, é noite, mas hoje está sendo à tarde. Excelente, excelente aulão, professor. Excelente conteúdo mesmo da ferramenta Bontai. Pessoal, comente ali no chat o que vocês acharam da ferramenta, do conteúdo desse aulão nosso da tarde. E também comece a colocar as perguntas de vocês, que agora chegou a hora da interação, a hora de tirar dúvidas de vocês sobre o curso, que começa na semana que vem, e também sobre o Bontai, sobre o tema dessa nossa aula dessa tarde. Um aulão de quinta à tarde, que eu gostei desse horário, professor, gostei. Tem bastante gente participando aqui, eu acho que a gente vai testar esse horário mais algumas vezes. Oh, que bom, que bom. Se der, né? Então, para quem quiser conhecer melhor a ferramenta, semana que vem, terça-feira que vem, às 8 horas da noite, começa o treinamento com o professor Roberto Roche. É um treinamento de 10 horas, 5 aulas, ao vivo e online. O professor gosta de ver todo mundo na tela, vocês vão poder participar com o professor. Terça-feira, às 8 horas, terças e sextas, o treinamento, 5 horas. As aulas ficam gravadas por 6 meses na plataforma de ensino. Caso você não possa participar de alguma aula ao vivo, você pode rever a aula depois na plataforma. Tem um mês de suporte com o professor pelo grupo de alunos no WhatsApp. Tem também a mentoria individual, se você quiser uma mentoria individual com o professor para tirar dúvidas sobre o curso, sobre metodologia Bontai. Porque eu te pergunto, qual metodologia você utiliza para avaliar os seus riscos? Seja risco ocupacional, ambiental, social? Eu essa semana, eu utilizei até para o GRO, viu? O pessoal que contratou nossa consultoria, nós usamos essa metodologia para demonstrar a questão da NR1 também, sabe? Mas pode ser usado, gente, em tudo. Não, veja só. Ela, quando foi elaborada, pelos nossos colegas nas décadas de 70, para que eles estavam tendo dificuldade de engajar os colaboradores. Mas eles viram que ela foi fundamental também para a diretoria entender a problemática daquele momento que eles estavam vivendo. E o mais interessante, e é digno de nota, que o financeiro começou a utilizar o Bontai e o RH também começou a utilizar o Bontai. Incrível isso, né? E a gente teve a última turma de gestão e gerenciamento de risco, se não me engano, uma advogada que ia utilizar o Bontai para visualizar, mostrar para os clientes do risco do processo, né? Te lembra, professor?
Foi, não, exatamente, exatamente, sem dúvida nenhuma. Tem gente perguntando aqui onde encontro mais informações sobre o curso. Eu coloquei ali no chat, Ângelo. O valor do curso é apenas 12 vezes de R$ 49,70, ou você pode pagar à vista por R$ 497. É um preço bem acessível para todo mundo. Normalmente, os cursos de Bolt-Ar são acima de R$ 1.000, R$ 2.000. Mas a gente democratiza aqui o conhecimento, o acesso ao conhecimento. Então, está com um preço super acessível e vocês vão poder praticar. Eu acho que uma das grandes diferenciais do curso é a prática, né, professor? Porque são vários exercícios práticos. Primeiro a Ah, sem teoria dúvida. toda e depois vários exercícios praticando, praticando, praticando. É, inclusive, eu entrego uma planilha de Excel também para a pessoa, fica com ela, para trabalhar as barreiras, etc., sem dúvida nenhuma, claro. Então, vamos pegar aqui as dúvidas. Pessoal, coloquem as dúvidas ali, dúvidas sobre o curso, dúvidas sobre a aula. O Márcio Carapeto, ele pergunta: o nó da gravata me parece o maior nó do processo, né? A definição do evento de risco, não? Como é que é? O nó da gravata me parece o maior nó do processo, né? É, na realidade, o nó, Márcio, é o evento, né? Você trabalha a partir do evento. Por isso que ele serve tanto para investigação de acidente como análise de risco. Você trabalha em cima a partir do evento. O que que pode dar errado aqui? O avião caiu. Perfeito, o avião caiu. Vamos lá. Por que que faz o avião cair? Falta de combustível. Falta de manutenção, falta disso, daquilo. São as causas. Perfeito. O que que eu faço para evitar que o avião não caia? Primeira barreira, abastecer. Segunda barreira, um relógio para ver se está combustível. Terceira barreira, o homem verificar lá com a vareta. Estou chutando, tá? O avião caiu. No caso, não tem muito o que fazer depois, tá certo? Mas, digamos, faltou combustível, o que que faz lá? Se tiver alguma opção, se não tiver nenhuma opção, consequência, tá todo mundo no chão. Exemplo genérico, tá ok? Então ele serve realmente para essa demonstrar, mas o nó da gravata é o evento top, que é o que aconteceu. Já aconteceu. Você trabalha a partir daí, tá certo? Qualidade do combustível, isso mesmo. É barreira, barreira, bomba, não sei quem foi que falou, mas eu vi que pipocou aí. É isso aí. Já estamos tendo um aulão aqui de voltar. Uma coisa muito importante, gente, eu vou falar durante o curso todinho. Nunca, nunca faça uma análise de risco sozinho. Quantas pessoas puderem participar, melhor. Porque a percepção de risco, a minha, é diferente da de vocês. Pô, Roberto, a gente estudou a mesma porcaria, o mesmo livro. Gente, eu trabalhei anos em áreas de campos minados. Alguém aí tem experiência? Meu colega de Moçambique, eu não sei. Alguém aí tem experiência de campo, trabalhar em campo minado? Eu nunca tinha trabalhado em campos minados. Eu fui trabalhar em campos minados no Camboja, na construção de uma barragem. Então, no meu mapa de risco, na minha identificação de risco, não tinham minas no campo. Se eu não chamasse uma equipe para participar na montagem dos possíveis riscos que nós íamos identificar, íamos trabalhar durante a abertura de estradas, de linha de transmissão e etc., eu provavelmente teria pisado numa mina. Análise de risco, investigação de risco, precisa de uma equipe multidisciplinar. Ninguém sabe tudo. Ninguém sabe nada. Em riscos, aquela frase que é atribuída a Sócrates, que vocês sabem que Sócrates ninguém nunca conheceu, só se conhece através dos escritos de Platão. Mas vamos lá, digamos que Sócrates, grande flamenguista, por sinal, um dos melhores flamenguistas que eu conheço, já dizia: só sei que nada sei. E quem trabalha com riscos tem que ter isso na cabeça. Só sei que nada sei, precisa de ajuda de muitos. A Ana, que foi tua aluna, não lembro de que curso que ela foi aluna,
Ana, claro, claro. Ana está aí. Obrigado pelo prestígio, Ana. Vê que ela não está cansada de me ver. Quando identifico as ameaças, identifico as barreiras, logo já posso criar meu plano de emergência? Sim, mas o plano de emergência ele tem que vir também, uma vez estabelecido os cenários das consequências finais, tá, Ana? Olha, falhou tudo, a consequência é o cara tá sangrando no meio do campo, meu plano de emergência, o cara tá sangrando no meio do campo, é helicóptero com o hospital mais próximo, tá? O plano de emergência ele tem que estar linkado a cada consequência identificada no bull time. Excelente. Ela também faz um comentário, ela diz, se não estou enganada, minha percepção até agora é que o bull time pode ser usado até em planejamento pessoal e profissional. Com certeza, pode sim. Pode sim. Eu outro dia, olha, gente, eu outro dia dei uma... Esse curso de bull time, tá? Ué, congelou. Oi, voltei. Esse... Oi, o que está acontecendo? Oi? Estou me ouvindo, voltei? Professor. Esse curso de bull time, eu outro dia dei... não sou eu não, minha internet está boa. Está me ouvindo, Éder? Estou ouvindo bem, Está dando umas coisinhas na imagem, mas já vai parar. Não sei. Mas o áudio está bom. Parou. Eu outro dia dei esse curso de bull time para o escritório de advocacia. Que eles queriam aprender como utilizar o bull time para mostrar para os clientes dele as contingências se o cara não seguisse tal legislação, etc, etc. Tem bastante gente elogiando, excelente, fácil compreensão. A Sueli, excelente palestra. O Ângelo dizendo que gostou do horário. Também gostei do horário, Didi. O Danilo, orientações sobre o curso, por gentileza, parabéns. Danilo, então, a gente colocou aqui no chat, o link para você conhecer melhor o curso, já pode fazer sua inscrição por lá. Lembrando que as vagas são limitadas para... O professor gosta de todo mundo dela, né? Não, eu gosto de vagas limitadas porque eu posso dar atenção para todo mundo. É. A aula é muito participativa. Quem já fez aula comigo sabe como é que funciona. São aulas ao vivo, utilizando a plataforma Zoom, então você pode participar, interagir, vai ter vários exercícios, são 5 encontros, você vai ganhar 6 meses de acesso às aulas gravadas, caso não consiga acompanhar alguma aula ao vivo, e tem o suporte diretamente com o professor, né? Então, é uma excelente oportunidade, é importante ter metodologia, né, para melhorar a sua gestão de risco. Quem não tem metodologia... Você, como profissional, e a sua empresa correm um sério risco, né? E a Boldai, como a gente viu, ela pode também ser utilizada junto com outras metodologias, né? Deve. O Ângelo perguntando onde encontro informações, eu vou colocar aqui no chat. O Gilson elogiando, parabéns, o assunto muito interessante, tranquilidade, professor. Professor, muito tranquilo hoje, professor. O Gilberto, ele pergunta, o bull time pode ser utilizado em todas as áreas da organização? Pode sim, Gilberto. Eu já vi utilizar em várias áreas, já comentei aqui antes, eu já vi usar o RH utilizar, eu já vi o financeiro utilizar, o jurídico utilizar, sim, pode, sem dúvida. E uma colega nossa que fez o curso conosco, que ela é responsável de todos os resíduos da maior fábrica de celulose do Brasil, ela aplicou no PGRS dela, tá? E ficou muito legal. Então, pode sim. O Sandro Gava está presente aí também. Excelente. Ah, Sandro é ex-aluno do Botai. Sandro é meu amigo de Belém do Pará. Excelente. Bom te ver, Sandro. Faz tempo, hein? Ele recomenda. O José Roberto Oliveira, ele pergunta, boa tarde, professor, posso fazer alguma analogia entre esse método e o RASOP? Difícil. Você pode sim pegar o RASOP em alguns pontos e levar para o bull time. Sim, pode, eu faço isso. Tá ok? Mas o RASOP em si, ele é muito específico para a área de processo, na área da indústria química, principalmente, né?
Então, mas sim, pode, sem dúvida nenhuma. Não se esqueça que o Bowtie, ele é trabalhado em causa e consequência, tá certo? A origem dele é da análise de árvores de causas e aí falhas e consequências, tá bom? Então, dá sim para utilizar. Professor Roberto, como é a interação no Bowtie de vários perigos e riscos em uma única atividade? Você vai adicionando por atividade, você identifica o perigo e o maior risco dele e a partir dele você trabalha. Você vai individualizando, você não pode ser geral não, tá? O José Alfredo Winnick, que está sempre presente aqui com a gente, professor, fala, ele diz que a ISO 31010 fala sobre ferramentas para gestão de risco. Pergunto, nessa ISO explica detalhadamente ou somente faz menção a elas? Você saberia me dizer? Como é que é? A ISO 31010 que fala sobre as ferramentas, 40, sim. 41 ou 42, eu nunca sei de cabeça, olha. Ele está perguntando se ela fala detalhadamente ou faz só a menção. A ISO explica como funciona cada um, né? A lógica de cada metodologia. A ISO 31000, ela diz como é que tem que ser feita a análise de risco. Para e passo, bonitinho. Tá? A 31010, que eu não tenho, se você tiver até, eu queria, tá? Ela detalha essas ferramentas, sim. Bom. O Felipe está perguntando se tem algum aplicativo para usar o Bowtie. Tem, né? Só que é um pouco... Olha, eu estou buscando alguém que desenvolva comigo. Tá certo isso. Existe software de gestão de Bowtie? Sim. Excelente. Caríssimos. A licença é em euro. A última vez que eu soube... tem gente que faz mestrado, doutorado, tem uma licença gratuita, tá? Que pode utilizar por um determinado tempo. Inclusive, um dos softwares que eu usei muitos anos nas empresas que eu trabalho, porque é 3 mil euros a uma licença, ou seja, quase 20 mil reais, tá? Justificava, tá ok? Eu utilizei, é excelente. Aqui eles têm uma licença para estudante, e ele, se eu não me engano, ele tem uma amostra gratuita de 30 dias. Agora, qual é o site? Eu não me lembro mais. Mas é... GGR, Risk, é holandês, é um software holandês. É o único que eu conheço. Por isso que eu estou pensando em desenvolver um aplicativo aqui no Brasil. Estou procurando alguém que faça isso comigo. A Betina está aí também. A Betina pergunta no Bowtie como se representa uma barreira que depende da outra. Betina, é a filosofia do efeito dominó e a teoria do queijo suíço, tá certo? Você cria uma barreira. Esta barreira, se tiver um ponto falho, que provavelmente, às vezes, não deveria, mas acontece, buraquinho do queijo suíço, tá certo? Ela realmente, ela linka para uma outra barreira para suprir este buraquinho que vem acontecer. Estou usando a analogia do queijo suíço, tá? Por isso que ela é feita em sequência. Falhou uma, vem a outra, falhou outra... Vê a outra, elas são amarradas sim, uma na outra. Perfeito? O Lucas Carvalho. Professor, posso incluir vários riscos no mesmo diagrama? Claro, claro que você pode. Mas aí acontece o seguinte, como é que você pode fazer um geralzão, mas como é que você vai demonstrar isso para o colaborador, para a diretoria? Vai dar um nó na cabeça, entendeu? O Paulo Pissolato está dizendo que agora vai... É baseado na minha experiência, tá, gente? Por favor, eu não sou um ditador de regras, eu não inventei nada. É baseado na minha experiência que eu utilizei isso por, desde, cara, já 30 anos, tá? O Diego, qual é o Diego, se não me engano, é aluno de SG. Como fica o Bowtie SG? Aproveitando o momento. Eu uso muito o Bowtie para o ISG, para os riscos do ISG, principalmente para demonstrar para as empresas. Se olha, esse risco aqui, quais são as consequências?
Vamos pegar o carbono, por exemplo? Risco, perigo. Taxação do carbono, risco. Carbono a 100 dólares. Ok? Estão seguindo comigo? Carbono a 100 dólares. Consequência, eu não vou ter preço para vender no mercado. Eu vou quebrar, vou falir. Barreiras de mitigação. Calcular suas emissões, mitigação, MDL, etc, etc, etc. É. E lembrando que alunos do Roberto Rocha têm desconto especial no curso de Boltar, que começa na semana que vem. Você pode é só entrar em contato com a gente aqui, que a gente passa as condições especiais para alunos de, não só de SG, mas como todos os outros cursos. Quem já foi o aluno do Roberto, aproveita esse momento de nova NR1, esse momento de mudanças que estão exigindo gestores de risco, e gestor de risco precisa conhecer de metodologias para análise e avaliação de risco. Eu vou pegar a Vale. A Vale está contratando a caminhões, ônibus, para essas barragens, porque antes não tinha as barragens aí. Ela é cheia de barragens, não só a Vale, como as outras. Reparem no LinkedIn, na turma de mineração, como é que agora é gestor de risco, gestor de plano de emergência, gestor de simulado. É que nem o ISG, todo mundo agora é ISG. Né? É. O Fabiano dizendo que é uma metodologia muito prática. Exatamente, Fabiano. O Viemar Oliveira, ele fica, agradece, muito obrigado pelo tema e profissionalismo de vocês, diretamente de Moçambique. Oh, um abraço para Moçambique, bom tempo que eu passei aí, viu? O José Roberto, excelente aula. A Ana dizendo, Eva, a Ana vai participar da próxima turma. Lembrando que começa terça-feira, pessoal, terça-feira à noite, começa a próxima turma do curso de especialista em Boltar. Então, tem que correr e aproveitar esse momento, porque a gente não sabe quando vai abrir uma próxima turma, né? Esse curso, ele abre... É com falta de tempo mesmo. Esse curso, ele abre determinadas... Está lançando a segunda turma, talvez a próxima turma só para o próximo ano. Então, a Ana e a Elisângela... Também a Elisângela, que é aluna, ela vai, está interessada, vai ser aluna mais um curso com o professor Mestre Roberto Roche para aplicar o Boltar na gestão e gerenciamento dos riscos socioambientais, na análise e investigação de acidentes também, né, professor? Vai ter aula sobre como aplicar o Boltar. Ele serve para os dois, ele serve para os dois, tranquilo. Análise e investigação de acidentes. O Danilo dizendo que estará no curso. Seja bem-vindo, Danilo. Vai preparando suas perguntas. O Ricardo Silva pergunta se o curso é somente à noite. As aulas ao vivo são à noite, Ricardo. Só que elas ficam gravadas, né, na plataforma. No dia posterior, a gente coloca a gravação na plataforma de ensino. Caso tu não possa acompanhar algum dia à noite, pode assistir a gravação e depois tirar dúvida no WhatsApp ali com o professor. Então, acredito que o aprendizado não vai ser prejudicado aí. O Danilo dizendo, estarei terça-feira ao vivo. Seja bem-vindo. O Viemar dizendo, trabalho com Boltar há muito tempo, mas gostaria muito de fazer esse curso. Seja bem-vindo também, Viemar. Lembrando que as aulas começam na terça-feira e vai ser prático, né? A primeira turma foi muito prático, muito exercício prático. E depois que entende a teoria, a gente tem que... O aprendizado é assim, né? A gente aprende a teoria e depois tem que praticar muito, né? Para absorver, colocar em prática aquele conhecimento. Então, é um curso muito prático, mesmo com vários exercícios. Primeiro vem a teoria, as bases, e depois é praticar, praticar e praticar. Que esse é um dos grandes diferenciais, né, professor? A prática com exercícios... Eu instigo muito. No primeiro dia mesmo, eu já dou dever de casa, porque, mas você não terminou o curso. Errando que se aprende. Eu estudo a minha vida, eu errei para aprender. Então, é a mesma filosofia. É, exatamente, é. Estudando, praticando, e vai voltar os exercícios práticos. É que a gente vai descobrindo os erros, vai descobrindo ali, vai melhorando. Eu me lembro da primeira turma, um ia ajudando o outro também, ia vendo possibilidades de melhoria ao longo das aulas. Então, é isso que é bacana, né? Praticar e aprender
aprender junto com outros profissionais, porque cada um traz uma visão diferente, né, professor? Eu me lembro que na turma anterior tinha gente que trabalhava em diversas áreas diferentes, né? Cada um trazia seu ponto de vista. Isso é legal. Entendia mais de higiene ocupacional, daí ele pegou os riscos da higiene ocupacional e tentou colocar na Boltai, eu me lembro. Isso. A multidisciplinaridade é fundamental, gente. É só isso. A gente tem que ver que a aplicação dessa metodologia... E não estou desconsiderando as outras, não. Longe disso, tá, gente? É a minha que eu apliquei e utilizei para sempre e utilizo até hoje para os meus clientes, tanto na parte de riscos ocupacionais como até no ISG também. Excelente. Então, pessoal, se ninguém tem mais dúvidas sobre o conteúdo e sobre o curso, vou colocar mais uma vez aqui o link para quem não acessou, para conhecer o curso e fazer a sua inscrição. A inscrição também é feita aqui no site. Lembrando que alunos têm um desconto especial, alunos do Roberto. É só entrar em contato com a gente, que a gente passa o link especial de alunos. E nos ajudem, peço que vocês nos ajudem a compartilhar essa aula. Se vocês gostaram desse conteúdo, nos ajudem a compartilhar esse conteúdo com outros colegas que precisam desse conhecimento, precisam conhecer uma metodologia mundialmente reconhecida para analisar e avaliar riscos socioambientais, não só socioambientais, mas riscos em geral. Todos os riscos em geral. Como é o Boltai. Então, compartilhe essa live, compartilhe esse aulão com outros colegas e aqueles que forem fazer o curso. Se tiver alguma dúvida, é só entrar em contato com a gente, que a gente entra lá no site, gestordeqsmsrs-rs.com.br, ou pelo nosso WhatsApp, que eu vou colocar... Quem já está no grupo do WhatsApp, tem o nosso contato do WhatsApp, pode tirar dúvidas sobre o curso. As aulas começam na terça-feira, que vem, às 8 horas da noite, terça, sexta, sempre terças e sextas. E o cronograma de aulas também está no site, que eu coloquei aqui no chat. Então, professor, muito obrigado por mais uma aula, mais uma tarde, dessa vez foi uma tarde de aprendizado. Eu garanto que esse conteúdo foi muito proveitoso para todos os profissionais que estavam trabalhando aqui com a gente, estavam nos ouvindo aqui, profissionais, tinha bastante gente do meio ambiente, gente da... Ah, é, que legal. Da segurança legal. Do trabalho. Então, eu acredito que tiveram uma noção de como funciona a metodologia e agora eles vão poder utilizar a metodologia no dia a dia deles, profissional, e também vão poder participar, quem quiser dar o segundo passo para se aprofundar nessa metodologia, aplicar com exercícios práticos, aprender um pouco melhor da estrutura da gestão de riscos, sobre a ISO 31000, e aplicar bastante o Boltai. A gente se vê na terça-feira à noite para a primeira aula de Boltai. Caso alguém tenha alguma dúvida sobre o curso, é só entrar em contato com a gente. Esse aluno, o Adriano perguntando se tem certificado ao aluno. Sim, a gente vai emitir certificado, sim. Adriano, vou colocar lá no... Quem está nos grupos ali, vão receber as orientações de como emitir o certificado. Certo, pessoal? Então, boa tarde, um bom restinho de tarde para vocês. Professor, muito obrigado por mais dessa tarde de conhecimento. E nos vemos na terça-feira para a primeira aula do curso especialista em Boltai. E qualquer dúvida que vocês tiverem sobre o curso, é só entrar em contato com a gente aqui, que a gente vai dirimir todas as dúvidas de vocês. Tchau, professor! Tchau. Um abraço, gente. Obrigado pelo prestígio aí. Um abração, até a próxima. Tchau.